Você parece cansado. Está tudo bem? Não há descanso para os malditos. A investigação do Clube Fantasma de hoje envolve uma carruagem. Dizem estar coberta em ouro, deslumbrando transeuntes quando o sol brilha. Naturalmente, dizem ser assombrada. Vamos ver se conseguimos encontrá-la. Presumo que foi usado para carregar cartas. Isso parece incrivelmente confortável. Estou quase indo aí. Estou avisando. Você se acha tão especial, não acha? Cartas mortas. Mas que coisa! Onde, garota? Continue. Isso não funcionará! Essa bateria vai estar mais curta, serei sua!
madame. Não se preocupe, está segura. Ah, você me salvou. Aquele miserável queria me forçar a casar com ele sem demora. Devo voltar pra casa. Eles. Obrigada. Você foi de grande ajuda. Poderia me levar para casa? Eu devo a você a minha gratidão. Você se esforçou bastante por alguém que sequer conhece. Qual é o seu nome? Jacob Fry, madame. Minha honra e salvou minha vida. Eu sou Elizabeth. Não gostaria de descer e sentar ao meu lado para que eu veja o seu rosto? Madame? Onde está?
Parece que você está prestes a ter um ataque. Mas o que raios aconteceu? Você não acreditaria se eu contasse.